People in modern Turkey lived inside the mines, are too small to kill all but the smallest snakes and lizards, and certainly not the snake the monitor finds there, a spitting cobra. Thank you.
esses lagartos podem ser duas vezes maiores que um homem e têm um... A saliva contém um coquetel de bactérias mortais que podem causar sérios danos à saúde. Por isso, os servos que vêm matar a sede nos